You used to call me on my. You used to. Yeah. You used to call me on my cell phone. Late night when you need my. Call me on my cell phone. Late night when you need my. And I know when your ally blink, that can only mean one thing. Can only mean one thing. Ever since I left the city, you got a reputation for yourself now. Everybody knows and I feel left out. Girl, you got me down, you got me stressed out. Está no ar o programa do Rubão. Rubão! Libera, meu amigo Davi da Mata, o microfone está começando mais uma edição do mais querido, do mais amado programa da internet. É o programa do Rubão, o programa do Rubão, que é na Rádio Webfest, o portal Webfest de notícias e entretenimento. Agora você está ao vivo, aliás, vendo ao vivo pelo Facebook, a transmissão ao vivo do nosso canal, e ouvindo também pelo site www.webfest.com.br. Também está ouvindo através do aplicativo Webfest para Androids. Você vai lá na Play Store e baixa Webfest, que você vai baixar o nosso aplicativo próprio. E no iPhone, na Apple, você baixa o RádiosNet, que você vai poder ouvir na íntegra o nosso programa. E toda a programação, 24 horas no ar, notícias e informações do Portal dos Grandes Eventos. Meu amigo Davi da Mata, bom dia, tudo bem, meu irmão? Bom dia, Rubão. Como é que você tá? Tá beleza? Beleza. Estamos preparados para mais uma transmissão? Mais uma. Hoje o convidado é especial, viu? Demais. Beleza, vamos que vamos. Davi, o doutor Real apareceu por aí? Apareceu não. Viu? Ainda não, né? Estamos dispensando a gente. Tá difícil. Vamos que vamos. Olha, pessoal, hoje eu tô recebendo esse cara que é um maravilhoso profissional. Um cara que eu venho acompanhando desde os seus primeiros passos. Eu posso dizer que hoje ele é uma realidade no cenário nacional como repórter, como apresentador. É o meu amigo, filho do grande Paulo Oliveira, é o Paulo Sadal, pai do Rafael. É. Eu não sou chegado não, mas o bicho é moral. É o babá. Tudo bom, Paulo Sadal, beleza? E aí, Rubão, prazer estar aqui com você. Vamos dar um abraço aí para todos que nos assistem em todas as redes sociais, meios possíveis de nos estarem assistindo, né? É um prazer, faltou o convite, já tava ficando com raiva, já tava pra deixar de seguir a página, mas é um prazer estar aqui, como você bem falou, a gente tem um caminho muito parecido, né? Claro. Nossos pais sempre se cruzaram. Se cruzaram, exatamente. E a gente sempre se cruzou quando era criança, quando era jovem, quando a gente inventou de seguir o mesmo caminho deles, com né? Com certeza. Mas é muito bom. Sadal, eu queria começar esse bate-papo, eu queria te dizer um detalhe, queria te confidenciar. Todos os dias, isso mais ou menos uns 20 anos, eu sou um cara novo, tenho 34 anos, mas dos meus 16 para cá, com 14, 15 anos, por influência do meu pai, eu gosto de ouvir rádio. E o rádio é o rádio AM, porque eu comecei a admirar... Davi, baixa só um pouquinho o retorno de dentro aqui, por favor. Eu comecei a admirar o rádio AM pelo diálogo, pela conversa, ele ser um companheiro. E aí meu pai tem uma mania de dormir com o radinho. Presta atenção, meu pai dorme com o radinho e coloca aqui no pé da cama, no pé da rede, e ficava ouvindo. E rapaz, é uma coisa que marca a minha vida, que marca até hoje a minha vida, é eu acordar todos os dias ouvindo o Paulo Oliveira, seu pai. E eu acho que dentro da trilha do sucesso, ninguém é sucesso à toa, ninguém é sucesso à toa. Paulo Oliveira, neste horário de 5 horas da manhã até 9 horas da manhã, que é o horário que ele faz há mais de 30, quase 30 anos na Rádio Verdes Mares, é uma dedicação muito grande. Muitos profissionais não conseguem passar da barreira da determinação pela questão do trabalho, pelo esforço. E eu fiquei um admirador do seu pai pelo fato de que ele tem uma disciplina de trabalho. Ele não falta, ele tá lá, ele comprometido com tudo isso. E eu queria saber um pouquinho de você, se esse espelho, esse compromisso, esse trabalho árduo que levanta a bandeira do trabalho, te influenciou na tua escolha profissional, nesse trabalho que você está seguindo hoje na comunicação, meu amigo Paulo Sadar. Pouca gente sabe, mas assim,
Desde os meus 5 anos de idade, mais ou menos. Não. A gente morava até na Parangaba. Eu sei, sei. Até em frente o shopping lá, né? Eu sei qual é. Morar bem. O pai deve ter andado conhece, por lá. Conhece esse tudo. Bicho é uma potência. Gente, boa demais, viu, mano? Aqui é o Babau, meu personagem aqui. É o Babau, gente, bom. Sempre vai participar conosco aqui. Aí, quando... Na época, o pai trabalhava de segunda a sábado, né? Ah. Hoje ele trabalha de segunda a sexta. Segunda a sexta. Aí eu estudava, tudo bem e tal. Mas no sábado a minha diversão era acordar às 3h30 da manhã. Acordava mais cedo porque era mais distante, né? Cruzava ali pelo Montese e tal pra ir pra rádio, onde a rádio é hoje. Certo. E minha diversão era assistir ele fazendo o programa. E ver aquela participação e tal. Naquela época tinha um auditório, como ainda tinha, tem o auditório. Tinha, separado, mas tinha mesmo. Mas aí, hoje em dia já não tem mais, né? O auditório já é em outro local, o novo estúdio que foi formatado. Aí eu gostava de ver aquela movimentação. Então aí na época, o pai, muita gente talvez não sabe, mas o criador das Garras da Patrulha é o pai, né? Claro. O meu pai. E eu via ele escrevendo e tal. Então minha diversão foi, sempre foi isso. Então acho que não tinha como correr pra outro canto, não. Olha aí, mano! Ah, o Cicero Paulo, é o Cicero Paulo. Não tinha como correr pra outro lugar, não. Eu acho que quem anda lá dentro do grupo, ou até mesmo do meio televisivo, ou radioativo, enfim... De rádio, na radioativo, né? Nem explodir. No meio de rádio. De rádio. Quem é meio de rádio, quem convive um pouco com isso, se encanta. Claro. Você se encanta em poder passar a informação, em poder estar ali vendo que tem algumas pessoas que admiram o seu trabalho. Hoje a gente fica admirado com a interatividade que a internet... É a velocidade, né? É, mas o rádio também fazia isso. O rádio foi a internet na época e até hoje ainda é, porque além de ter essa questão do ouvinte, do participação, de cativar o ouvinte, tem o serviço público que você faz através da rádio, que é o serviço de utilidade pública, você leva informação e outros detalhes a mais. Eu acho que o rádio ainda é um dos meios mais difícil de se passar a informação, porque tu tem que conquistar o público só com a tua voz, aí tu tem que transparecer de uma maneira tal de segurar ele, porque na internet a gente consegue colocar uma foto, a gente consegue colocar um áudio da própria pessoa que tá naquele local, um áudio de uma pessoa importante passando aquela matéria que você liga aquela pessoa, você consegue colocar um vídeo, então a internet te dá tudo isso, que a televisão lhe dá, não em tempo real, se não for o ao vivo, né? Exato. Que é passar a informação tanto com a voz, com a imagem, já o rádio não tem imagem. Então, o rádio, pra mim, ainda é um meio muito difícil de se passar a matéria, porque pra cativar o povo. Aí vai do diferencial de cada comunicador. Exatamente. Da maneira que ele vai te passar a informação. E a maneira que o meu pai tem, diferente de se passar, que eu acho que ninguém consegue fazer, que é dele. Eu costumo dizer que é pra quem vai substituir. É dele. Quem vai substituir o Paulo Oliveira na rádio, vai substituir o programa Paulo Oliveira. O programa tem o nome dele, então, meu amigo, não tem muito o que fazer. É, não tem muito. É dele, Até porque ficou uma marca tão grande que quando tem um substituto, quando ele viaja ou tá de férias. E já é que é uma coisa difícil. Homem ciumento no programa. Tem uma raiva ouvindo. É engraçado. Deixa eu começar o programa pedindo o seguinte: olha, pessoal, você que está assistindo aqui a nossa transmissão ao vivo, agora a pessoa está começando a chegar. Eu peço, faça um pedido. Você que está aí conferindo o nosso programa, curta e compartilhe a nossa página para que a gente possa ter mais interações aqui no nosso programa, certo? Olha, já está aqui conosco a Rafaela Lopes. Na escuta, o melhor programa. Valeu, é o Elcio Queiroz, seu amigo? Ah, meu amigo. Pronto, tá dizendo que esse é meu amigo, meu irmão. É, vai lá no centro, no restaurante dele lá. Beleza. Tony Marcos também tá ligado no programa. Raquel, estamos aqui. Um abraço, Raquel Policarpo. É gente boa, né, Davi da Mata? Eita, o nosso amigo, rapaz, jornalista, assessor de imprensa lá da nossa Associação de Controle de Pragas, o Léo Capiberibe. É o homem da imprensa do serviço, rapaz. Grande abraço, bom. Amanhã pode. É isso aí, você vai ouvindo ao vivo e a cores aqui. Todo mundo ligado aqui, né? Ô Sadá, é o seguinte: os primeiros passos no jornalismo, assim, ganhar rua. Preste bem atenção, porque você tá numa linha editorial que é o policial. É. Então, meu amigo, você tem que se preparar para tudo que a rua pode nos proporcionar. Como é que foi? Você já teve alguma matéria de impacto? Ou as primeiras matérias muito impactantes para você? Lhe feriu por dentro ou você já tava... Esse negócio de ferir por dentro também é complicado. Não, mas eu quero dizer... eu quero dizer no sentido de você
interpretar aqui. O Augusto Belchior aí, tá assistindo a gente. Rapaz, o povo tá ligado, rapaz, viu? Rapaz, aqui você vai ver o nosso... Abraço, Davi amigo. Da Mata, como é que tá a audiência nesse momento aqui do programa? Primeiro lugar, Rubão. Oh, que maravilha. Olha, o Júnior Alencar, o Dino Boy tá aqui, bom demais. É? Uma dupla de sucesso, nova safra de renovação e comunicação do Estado, um abraço. Augusto Belchior, meu príncipe, não esqueça do... Alto reboque. Alto retoque. Meu amigo, Augusto. É o começo dele, ai, né? Não. Desse jeito que eu gosto. É desse jeito que a gente faz, galega. Se prepare. Tem ido pra rua. E se deparar com o que acontece com a violência de uma cidade tão grande como Fortaleza. Te preocupou no começo? Como foi essa história? Como foi essa experiência? Resumir um pouquinho. Eu tenho 31 anos. Certo. Sou formado em jornalismo, sou pós-graduado em mídias digitais. Morei fora um tempo, vim e me ingressei na faculdade de jornalismo, me formei, comecei trabalhando na assessoria de imprensa, aí fiz diversos trabalhos na assessoria de imprensa, foi que surgiu o convite para ir para a TV Diário. Certo. Comecei lá como qualquer pessoa começa, 2 anos de estágio, era telefone, madrugada e tal, não tem horário, né? Não tem horário para entrar, costuma dizer. E comecei como praticamente telefone, pegando pauta, anotando no papelzinho, certo, passa para outra pessoa avaliar. Certo. Aí fui que eu passei a editar matérias. Naquela época os repórteres eram Marilena Lima, Afrânio Max, nosso finado Afrânio Max, gente muito boa. Finado Roberto César, tive a oportunidade de trabalhar com essas pessoas. Você editou vídeo com o Falcão, o Maguinho? Naquela época, Eli Aguiar era repórter na época. Exatamente. Então eu sou dessa época, né? Parece que eu sou antigo, né? Eu tenho 31 anos, é porque eu já tenho 10 anos, só de TV Diário eu tenho quase 11 anos já. E surgiu a oportunidade de ser repórter de rua. Minha primeira matéria foi um cara que foi executado na caçamba de uma Fiorino, com 18 tiros, eu ainda lembro. Foi minha primeira matéria. E nessa época eu não era repórter de rua, eu não fazia nenhum tipo de reportagem, né? Certo. Lá a gente costuma dizer, a gente tarja repórter policial, mas é repórter... Tava coprodução, né? Tava coprodução e tal. Aí eu assumi a chefia do Comando 22, que na época que apresentava era o Ferreira Aragão, já mudou a roupagem. E me tornei repórter e aí vai indo. O que me choca mais numa matéria não é nem sempre o crime de homicídio. Eu sempre fui frio pra esse tipo de coisa. Certo. O que me choca é a situação que a matéria tá lá pra mostrar. O que me choca é ver um familiar chorando... Ver uma cena do sofrimento da família. O que me choca é que naquela época a gente entrevistava o acusado. Naquela época. Hoje em dia a gente não entrevista mais. A justiça entrou com os procedimentos que não pode mais. Certo. Me revolta. Não, ele é protegido, ele não fala. Não pode. Questões de advogado. Então, enfim, eles não estão autorizados mais para dar entrevista. Antigamente, se eles quiserem, eles podem dar. Ah. Antigamente se dava entrevista. Pronto. Então, o que me choca mais é eu já tive a infelicidade de entrevistar estuprador. Pelo amor de Deus. Cara, é revoltante, entendeu? O que me choca é ter a oportunidade de eu entrevistar um cara que já tem 10 homicídios nas costas. E tá no 11º ali, né? Ele tá no 11º. Isso me dá uma certa revolta. Certo. Mas me chocar mesmo assim é mais essa cena mesmo da família... Desse lado, por eu ter tido a sorte e a oportunidade de ter uma família muito estruturada, que é a família de quem eu venho, né? Certo. Apesar do meu pai vir de uma família humilde, teve uma boa condição de dar estudos para os filhos, a gente vem de uma família muito unida, daquele costume de visitar a minha avó no final de semana. Hoje não, já tá todo mundo já mais maior, aí quem virou o véio e a véia foi meu pai e minha mãe, né? Final de semana vai todo mundo para lá, leva os meninos, né? Mas aí eu tenho uma família muito estruturada, então essa figura familiar, para mim... Certo. Ela me choca muito, entendeu? Mas ah, levei tiro, já... Não, você levou... Não levou o tiro. Deram tiro na gente, né? Fazendo matéria. Na matéria? Tem o delegado doutor Bruno, que é até o delegado titular agora do 6º Distrito. Exato. Ele era na época delegado 30º. Doutor Bruno Figueiredo, mandar até um abraço pra ele, deve estar assistindo. Ontem entrevistei ele, ontem teve até um homicídio aqui no Spark Motel, aqui na Mestre Lisboa, foi, né? Aqui. Eu não sou chegado não, mas o bicho é você moral. Você foi a matéria de ontem? Foi do Serginho da Pré-Cabura, né? Um cara perigosíssimo. Gente muito perigosa. Aí o doutor Bruno, vamos fazer uma abordagem ali no pôr do sol. Falha, meu Deus. Bora. Mas na verdade até o cabecinho é conhecido, né? Aí a gente chegou lá, ó. Foi recebido a tiro. Era me rebolando no chão e tal. A gente se depara com cenas desse tipo. Que é isso? Já entrei dentro de uma casa, o cara puxou a faca, tentou dar umas facadas na gente, a gente correu e tal. A gente se depara muito com isso. Mas teve um tempo que eu saí do policial,
E fiz matérias já, matérias políticas, de economia, cultural, futebol. Cheguei a apresentar os jornais da TV Diário na época. Vi tirei também. As férias do apresentador da manhã, tirei férias do apresentador da noite. Dei um giro legal lá, apresentei um programa até, foi até com a Simone e com a Simara, entrega de um prêmio. Show. Apresentei programa do meu pai quando ele tinha um programa. Me lembro. Apresentei também. Programa do Tadeu Nascimento, programa do Ferreira Aragão, programa do Marcos Lima. Rapaz, você é rodado, rodado lá. Agora deixa eu te perguntar uma coisa, olha, seu pai, ele tem mais de 50 anos de carreira, próximo de 50 anos de carreira, mais de 40 anos de carreira. É, ele tem, tem um tá aposentado já, né? Não, aposentado. Pai deve ter uns 40 porque anos é o único já, profissional 65 que, anos. O único profissional que pode se aposentar é o radialista, né? Se não tiver problema na voz, ele pode continuar o trabalho dele. Agora, sendo apresentado é um pouco mais complicado, mas olha, ele é mais de 40 anos de profissão, ele... É, hoje no Brasil, proporcionalmente, a maior audiência do rádio AM do horário. Ele é líder de audiência há anos, não perde no Ibope pra ninguém. É. Todos esses adjetivos Aí falando aí. Tem o povo que tá falando, peraí que já eu falo. Tudo isso que aconteceu com seu pai, todas esse brilhantismo do seu pai, aumenta mais a sua responsabilidade, você acha? Cara, quando eu entrei na televisão. Claro que foi por intermédio dele. Certo. Era. Não, mas ajuda o pai. Eu vou dizer, não. Não, ajuda sim. Porque, cara, rapaz, foi teu pai que colocou na televisão. Foi, e aí? Eu vou dizer, não. Cara, pô. A oportunidade vem, você se agarra, aí vai de você conquistar o seu espaço lá dentro. É fácil chegar. É. Difícil tanto, é se tanto manter. Que eu entrei lá na televisão por influência do meu pai, por certo. Acesso que ele tinha. Foi até em uma reunião, perguntaram o que eu fazia e tal. Os diretores disseram, não, faço jornalismo. E por que você não trabalha com a gente? Porque nunca me chamaram. Aí foi aí que eu comecei. Mas a responsabilidade é muito maior. Hoje em dia, eu sinto que já me separaram um pouquinho. Tanto que eu nunca trabalhei para o meu pai. Eu trabalho na mesma empresa que ele trabalha. Nós somos companheiros de trabalho. Mas nunca foi repórter do rádio. Nunca fui repórter dele, não. Já dei flashes pra ele quando ele tinha um programa de televisão. Certo. Mas era algo que acontecia não sempre, entendeu? Certo. Porque eu sou funcionário da TV Diário e do grupo e ele é funcionário da rádio. Você tá do lado, né? Somos companheiros de trabalho. Tanto que a gente conversa, né? Sobre problemas, sobre felicidades, sobre chateações que tem e tal, que acontecem lá. E a gente sempre conversa porque a gente trabalha no mesmo ambiente, claro, né? Claro, claro. Mas eu tive muita responsabilidade e maior ainda por ser filho dele, né? Porque tudo que você faz de errado no começo de sua profissão... Né? Não, tinha uns blogs aí na época. Acaba vivia me esculhambando. Pá, nunca dizia meu nome. Pá, filho do Paulo Oliveira, não sei o que. Tinha o pau, sabe? Até que um dia eu descobri quem era e liguei pra ele. O rapaz, no dia que eu lhe pegar, eu lhe dou uma lapada na frente de todo mundo, seu filho de uma égua. Aí nunca mais ele falou de mim. Nunca mais. Porque é muito fácil você tacar o dedo na cara da pessoa. E dizer que aquela pessoa está errando. Mas é difícil para a pessoa estar em processo de transformação. Eu não tive a oportunidade de aprender tanto lá dentro da TV Diário para começar na rua. Eu fui na bucha. Na bucha. Porque apareceu a vaga e eu não quis soltar ela. Não sei como é. Oportunidade. Oportunidade é o cavalo do seu lado. É, tu tá pronto, você vai todo. Pronto, mas eu meti as caras e fui. Isso aí. E com o tempo você vai desenvolvendo. Claro, exatamente. Tanto que eu saí, eu fui candidato a vereador de Fortaleza em 2012. Tive uma votação, eu acho que muito bacana para uma pessoa que não tem envolvimento político como eu tenho, nem meu pai. Certo. E passei um ano fora da televisão e me convidaram novamente. Então, tipo assim, você sai, deixa uma porta aberta e volta, a porta tá aberta do mesmo jeito. Voltei em condições melhores, voltei com oportunidades melhores e voltei pro jornal, foi aí que eu cresci. Aí voltei pra reportagem policial, mas dando uma roupagem diferente. Certo. Quem já me acompanhou antigamente, quem me acompanha hoje, vê a maneira que eu dou a abordagem pra matéria hoje diferenciada. Você disse, eu não sou aquele repórter, eu não sei se isso é coisa minha, aquele repórter sanguinário, sabe? Que se aproveita do momento, né? E tal. Não, eu acho que o fato em si já choca demais a gente. Eu acho que a gente já vive com muito medo pra eu querer assombrar demais as pessoas, tá entendendo? Isso é com o tempo a gente vai aprendendo. O meu pai veio me elogiar, Mário. Ah. Eu acho que é agora, tem um ano. Era depois só chibata. Chibata. Entendeu? Você sabe que os pais da gente cobram demais. Mas essa orientação,
É aquele negócio, ele sabe o que tá bom, ele tá chamando a atenção do que precisa ter uma correção, né? Sabe qual é a felicidade dos pais da gente? Não são eles elogiarem a gente. É quando as pessoas chegam e elogiam a gente pra eles. Acredito nisso. Acredito. Entendeu? Sabe é isso. A felicidade que eles têm, que eu sei que ele me conta às vezes. Muito difícil. A gente conversa sobre coisas aleatórias. Até esse final de semana, eu passei o final de semana com ele. A gente virou a noite assistindo as lutas. Ele tomando o vinhozinho dele, acompanhei ele. Tá no vinho. Tá, beleza. Tomando o vinhozinho dele suave. Eu, a gente virou a noite, ficamos até 4h30 da manhã conversando. Eu sou muito amigo dele. Isso é bacana. Você tá citando um detalhe bem especial. Olha, eu acho que o Paulo, o seu pai, o Paulo Oliveira, ele tem um destaque especial no rádio porque ele faz aquilo com amor, com coração. É como se ele estivesse na sala da casa dele conversando ali com um parente, mas com uma técnica desenvolvida de comandar um programa onde se participam repórteres, onde se participa o Tom Barros, participam várias e várias pessoas. E tem um destaque, meu pai que é um cara de rádio, eles são contemporâneos de rádio, começaram juntos na mesma época. E o meu pai tem um destaque e diz assim, do seu pai. Ele disse assim, rapaz, no Brasil... Porque o Dino Boy já girou esse Brasil inteiro. Olha, ele já rodou o Brasil inteiro. Olha. Ele disse o seguinte, não tem um profissional de rádio no Brasil que faça uma leitura tão convincente como a do Paulo Oliveira. Uma leitura de notícias, de informações, do jornal. Ele consegue realmente transferir do escrito para a voz, o sentido da reportagem. É viciante, né? É viciante, um negócio incrível. É viciante. Mas citando esse detalhe da emoção, o Paulo, ele fala uma coisa que você falou aqui agora, nesse programa, nessa mesa, foi o seguinte, o Paulo, ele é muito emotivo, ele é muito família, até no rádio, no programa de rádio, ele transparece a questão da família, do sentido e da concentração que ele tem. E é importante, né? Total. É importante, a gente, ó, eu que sou acostumada a registrar notícias, uma primeira coisa que a gente nota em pessoas que acabam entrando para o mundo do crime, pessoas que acabam utilizando as drogas, pessoas que se desvirtuam do caminho que a gente sabe que é correto. Se você for analisar, o pai desse rapaz já puxou cadeia, o pai desse rapaz é envolvido com o tráfico de drogas. Né? Então, hoje em dia a situação é mais complicada de você se transformar em uma pessoa boa quando você tem uma base familiar complicada como essa. Porque antigamente as pessoas elas iam pra frente, enfrentavam e iam buscar o seu caminho. Eu tiro pelo ensinamento que eu tenho do meu pai. O meu avô, ele não foi um grande pai pro meu pai. Certo. É? E eu escutei várias vezes. O meu avô não foi um grande pai pro meu pai. Mas pro meu pai aquilo ali foi uma fonte de inspiração dele não ser aquilo. Só que hoje em dia é o inverso. Sei como é. Um cara vê o pai sendo errado, ele quer ser errado também. Ele não quer ser aquilo ali, entendeu? Tô entendendo. Antigamente eu acho que se tinha isso. Eu acho que pela facilidade. Ó, porque a gente. Eu trabalho também na Prefeitura de Fortaleza. A gente desenvolve vários projetos na Coordenadoria de Juventude. Certo. Pra gente competir com o tráfico de drogas. Aí eu falo, agora eu vou falar como coordenador de juventude. Certo, então, tranquilo. Pra gente competir com o tráfico de drogas, Mário, é muito complicado. Muito pesado. Eu te ofereço aqui um caminho que pode te dar início a um salário mínimo. Mas e o que tráfico demora. Né? O tráfico vai e te oferece um caminho que um avião tu tira 400, 500 reais, entendeu? Então é complicado até você mostrar pra aquele menino que aquele caminho é rápido, mas é tão rápido pra ele ganhar dinheiro como é tão rápido pra ele acabar com a vida dele. Entendeu? Então, e esses desafios, por exemplo, você citou eu chegar também na parte da juventude, que é esse departamento que você está tomando de conta ou que você participa na Prefeitura de Fortaleza, e a questão, é a realidade do é o que você faz no jornalismo, é o que você vivencia no trabalho da Prefeitura. É o que eu vivencio. Né? Então te fortalece ainda mais buscar essas estratégias como você citou, de mostrar caminhos... Mas, claro! Tipo assim, eu não vejo aquele discurso que a gente diz que não tem mais jeito. Eu acho que tem jeito, mas é difícil. Só que o difícil ninguém quer encarar. Rapaz, você citou também um detalhe bem especial. Em 2012, eu participei dessa eleição agora também, fazendo um suporte, um trabalho pro Roberto Cláudio. E, rapaz, eu pude andar na Messejana como eu nunca tinha andado há muitos anos. Meu irmão, é muita gente. É muita gente, onde só existia mata, agora tá cheio de casa, cheio de apartamento e não para de chegar gente, e é mais aumenta, gente. Aumenta. E você não pode dar as costas para esse povo que tá chegando, esse povo que tá se instalando, e aí criar estratégias para poder mudar. Eu acho que o papel do jornalista é esse, é alertar a população. Certo.
Eu acho que a gente tem que abordar uma matéria de um crime de homicídio não tirando proveito da morte daquele rapaz. Eu vejo já quando eu registro a morte. Pronto, eu vou lembrar aqui. A gente tá na TV, a gente trabalha pro plantão no final de semana. Tem uma matéria que eu vou lhe dizer, mas pode continuar aí. Ó, plantões, né? Eu trabalho um final de semana sim e outros dois não. É um sábado de manhã, um sábado à noite até 2 horas da manhã e domingo até meia-noite, né? Certo. Plantão. Teve uma matéria que eu fiz, foi, não me recordo o bairro, foi lá do lado de Siqueira 2, num campo de futebol. No quente. O jovem, 14 anos de idade, tava lá fumando a maconha dele, mas já devia traficante, tava lá com os amigos, chegaram, deram 8 tiros na cabeça do rapaz de pistola. Eu vou falar o quê? Ah, sensacionalismo? Não. Mas aquilo ali serve como um alerta. Um alerta pra juventude. Pra os olhos. Aqui o caminho. Exatamente. Olha aqui, aí, pessoal. É isso aí. Então, eu acho que esse seria o papel do jornalista. Além de informar, alertar. Não é tirar proveito do sangue do alheio. É aquela história da utilidade pública. Utilidade pública. Né? Esse é o nosso trabalho. Com certeza. Entendeu? E é isso que eu faço minha profissão. É como você falou, ah, amor. Cara, tudo que a gente faz tem que ter amor. Claro. O que segura um casamento? É o amor. Um amor. É amor. Com certeza. Porque tu tem tua chatice, a mulher tem as dela, tem as dificuldades, tem os problemas financeiros, que quem disser que dinheiro não atrapalha o casamento, atrapalha, porque quando vem as contas, o cara fica estressado. Exatamente. Então, meu pai me disse, meu filho, enquanto tiver amor, tudo acontece. Profissão, tem que fazer por amor. Se você não tá fazendo por amor, você não é um bom profissional. Eu fico nervoso quando eu chego atrasado, porque eu nunca cheguei atrasado. Eu tenho que chegar 2 horas. Quando dá 1h30, eu já tô me peneirando aqui, porque eu moro há 5 minutos na TV. Eu não consigo chegar atrasado, porque eu faço com gosto. É. E eu passo do horário sem o menor problema. Olha, Sada, tem muita gente participando aqui. Vamos mandar um abraço especial, que é Velane Barros, que é jornalista também, assessora de imprensa. Mário, muito bom poder ver companheiros da profissão. Paulo Sada Verdes Mares agora acompanhando as pautas. Eu conheço a Velane. Né? Trabalho no Dia do Nordeste. Parabéns, ótimo programa. O Leo Capiberibe, Antônio Marcos. O Flávio Mendes Souza, tô acompanhando ao vivo, manda um alô pro seu Dino. Abraço, Flávio. Tá em Manaus assistindo aqui, vixe, viu? Que bom. Gente, boa demais. Tem um tio meu lá em Manaus, tem um tio meu. Bora tem um tio lá também, é? Tio tia. Bora aqui, tem mais gente. Aqui é o pessoal que tá curtindo, aliás, compartilhando. Aliás, comentando. Mas quem tá curtindo aqui também, rapaz, deixa eu ver aqui, ó. Paulo Roberto, Ricardo Camelo, Renan Vidal, Elcio Queiroz, a Bárbara Carneiro, é sua amiga? Você conhece? Tô vendo, não. Tem reações também aqui positivas. Eita, pá, sucesso total. Vamos botar aqui o áudio. Tá bom. Davi da Mata. Garoto Davi da Mata, tudo bom, meu amigo? Fala, Rubão. Como é que tá a audiência do programa? Tá em primeiro lugar. Eita, garoto. E o Doutor Real apareceu? Nada. O Doutor Real tá difícil pra todo mundo, tá, mano? Deixa eu falar dos nossos patrocinadores aqui. Olha, pessoal, nós temos o patrocínio da Equilibrium Dedetização. Problemas com pragas na sua casa? Então, chame a Equilíbrio Dedetização. 3472-6182. 3472-6182 é o telefone da Equilíbrio Soluções Ambientais. Ô, Davi da Mata, produção! Hoje vai sair aquela imagenzinha da Equilíbrio, mano, vai? Já saiu. Ah, garoto, você é profissional mesmo, rapaz. Vai ser um negócio, viu? Agora, pra você que está com fome é de pizza, a melhor pizzaria do Forno a Lenha, Fome de Pizza. 3016-3131 é o telefone pra você matar a sua fome de pizza. Você é meu convidado, viu? Tô dentro. Você gosta de pizza de quê? Uma calabresona bonita. Pronto, então, show. Assim, ó, pizza no forno a lenha, mais de 40 sabores. Não tem aquela academia ali que você aqui e acolá tava dando uma malhada ali? Tava, tá? eu sou da Messejana. Você é da Messejana, rapaz, então é na mesma rua antes aqui, em frente ao Bandeirantes. Mas quer me matar? Todo domingo, tô na feira aí. Na feirona, eu comi uma panelada. É bom demais. Aí saio comprando queijo, bolo, verdura. Eita. É bom demais. Então, 3016-3131 é o telefone da Fome de Pizza. Agora você vai construir ou reformar o lugar certo, é Madeireira Estrela da Manhã, BR-116, quilômetro 10, ali ao lado do antigo Pau de Arara, na minha querida Messejana. 3474-0000 é o telefone para você não perder tempo e nem dinheiro. Vai construir ou reformar nesse final de ano, fale com meu amigo Herbert, o Paulo, o seu Paulo, Paulo Roberto, Francisco, a turma vende barato. Se for à vista, é barato, desconto de até 25%. Abraço pra família da Madeireira Estrela da Manhã. Falando em Pau de Arara, você já foi ao Pau de Arara?
Rapaz, tu acredita que eu nunca fui? Nunca foi? Rapaz, todo tipo de forró que tu imaginar, eu já fui. Pois é, eu era forrozeiro. Eu tô citando isso porque, olha, o Webfest a gente colocou no ar, eu me lembro como se fosse hoje. A primeira festa que nós fizemos a cobertura do Extinto Arena, ali da Washington Soares, lembra? Né? E do lado da música, que agora não é mais música, era Cangalha, né? É, o Cangalha, né? Era bom demais. É bom demais. Então eu comecei em 2006, e hoje já são 10 anos. Tá antigo, né, Rubão? Pois é, e nessas baladas, e nesses encontros musicais, a gente sempre se encontrava lá. Pera. Você, eu pensei, sinceramente, que você ia entrar no meio da comunicação, mas no meio do entretenimento, porque você é um dos caras mais benquistos. Do forró cearense, da balada cearense. Eu nunca tive inimizade, né? Eu nunca gostei de ter inimizade. Até hoje, quando eu encontro as pessoas, é muito difícil mesmo eu ir pra uma festa. É porque os caminhos são outros, né? Hoje eu sou casado, tenho meu filho, né? Meu filho tem 5 meses. E tô trabalhando muito, porque, queira ou não queira, tem a parte da prefeitura dos projetos. Claro. Eu tenho uma locadorazinha de veículos. Tem a parte da televisão, a foguinha que a gente tem. Eu ia dizer, Martins, tudo isso e rapaz, que hora ainda tem que ter tempo pro caba cuidar pra não ficar gordinho demais, claro. E tal. Tem a academiazinha quando dá tempo. E o tempinho que tem que ter o lado social, porque eu tenho meus amigos. Claro, e o tempinho que tem, a gente tenta ficar com a família, né? Aproveitar o final de semana e tal, que eu acho muito importante. Por isso que hoje eu não vou mais pra uma festa. Porque eu acabo ir pra uma farrada daquelas como antigamente, pede logo amanhã, no outro dia, pois né? Pois é, pra mim, eu me lembro, não sei se foi 2008, 2009, foi Itapipoca, Festa das Flores. 6 horas da manhã, aquele sol raiando. Eu vejo lá de cima do palco, Paulo Sadar. Cansador que só tem ele. Mas é isso, é porque ele citou um detalhe no começo da entrevista que é bem importante, viu, Paulo? A gente quer começar, né? A gente quer começar, então assim, eu me agarrei também nessa oportunidade. Hoje nós falamos do entretenimento também, porque estamos envolvidos na música, mas a gente está voltado também para a questão da informação, para a notícia, para o conteúdo. É. Por exemplo, esse programa que está aqui agora no ar, que é o programa do Rubão, quando eu faço só, eu sempre faço leitura do jornal, porque aqui, importante, né? Isso aqui eu não estou fazendo uma entrevista, isso aqui é um bate-papo. Claro. Né? Então é uma fórmula diferente. Dentro desse mecanismo novo aí que está nas nossas vidas, está nas nossas mãos, que é o celular, é a internet, que eu acredito que todos os meios, eu queria saber da sua opinião também, se todos os meios de comunicações têm que estar atrelados à internet hoje. Para acontecer, para ser o que é e para estar... Tem que estar com a internet. A sua opinião é mais ou menos essa? Rapaz, por incrível que pareça, eu respondi essa pergunta semana passada. A respeito da do desenvolvimento da comunicação digital, né? Certo. Não tem mais como correr contra ela. Não tem. Não tem. Assim, mas você tem que tomar cuidado com ela. Porque qualquer pessoa... Com as mentiras dela. Qualquer pessoa pode virar hoje um agente, né? Certo. De passar a informação. Cabe você filtrar e saber se ali é verdade ou não. Mas trabalhar contra ela não tem como mais. Mas você tá... Hoje em dia, por exemplo, antigamente... Eu digo antigamente porque eu vou fazer 11 anos de repórter. Certo. Então eu acompanhei vários momentos da reportagem. Hoje em dia não, o microfone sem fio já é uma coisa antiga, mas na minha época era com fio. As câmeras eram com fita, não tinha TV digital, não tinha negócio de WhatsApp, não sei o que, era na ligação mesmo. Telefone não tinha BINA, não tinha nada. Não tinha GPS, passava o endereço lá nos cabralô, não sei da onde. A gente chegava no bairro, você saía perguntando até chegar no canto. Hoje em dia já vai na internet, já manda localizar e tal. Hoje em dia é muito, muito mais fácil se trabalhar hoje. Certo. É muito mais fácil trabalhar hoje por conta da internet. Aí cabe você saber aproveitar a internet com os benefícios que ela pode lhe dar. Ela é um forte aliado para todo mundo, Rubens. Olha, hoje em dia, por exemplo, eu te digo um exemplo bem rápido dos novos profissionais das redes sociais, né? Eu tenho um amigo que vive disso hoje. Ele vive de promover aquela empresa. Porque hoje em dia, até para você ter tempo para postar, você tem que se concentrar naquilo ali. Então existe a pessoa que você paga para postar para você, tem, né? Tem um estudo do horário, da estratégia, da foto, do vídeo. Entendeu? Isso aí, tem os profissionais. Então, para além disso, ela abriu caminhos para novos profissionais. Desse amigo meu que trabalhava com festa. Olha, para você ter ideia. Esse é o Biriba. Eu acho que tu conhece o Biriba. Eu não ia citar ele. O Biriba,
Ele saiu na Veja, se você não sabe, tem uma foto lá, diz assim, como é que eram os artistas anteriormente, né? Aí tá do lado do Safadão, é. O Magos, quando é Magos. O Biriba, ele era promoter. Eu sei disso. O promoter é o cara que nosso amigo aglomera pessoas. Ele é o cara que faz o movimento. É o relações públicas. Que leva os formadores de opinião para o evento. Exatamente. É porque se você fizer uma, tem que fazer uma análise científica da coisa. Aí é aquela análise de faculdade. Que faz a festa ficar legal. Certo. Aí eu conversando com ele. Aí foi na época que o Cangalha fechou. Aí o Biriba, porque o Biriba sempre esteve comigo. O Biriba veio trabalhar comigo na campanha. Ele tinha saído do Cangalha. Me lembro. Trabalhou comigo na campanha inteira. Não deu certo, né? Não fomos eleitos. Mas a vida continua. Aí eu conversei com ele. Biriba, por que que tu não trabalha com rede social? Tá começando. É. Foi o quê? Ele começou, deu certo, tá bem hoje, é tá se formando. Maravilhoso. Na faculdade. Se casou com uma menina muito boa, tem uma filha, coisa mais linda, tem um apartamentozinho dele, tudo através disso. Tá entendendo? Maravilha. Então, cabe você saber aproveitar. Já aquele cara que se aproveita da internet pra falar mal dos outros, pra não sei o que, não sei o que, esse cara pra mim, ele tem a vida curta. Não, ele tem a vida curta e outro detalhe bem especial. Eu acredito que todos estão tendo a oportunidade, mas só vão perpetuar aqueles que têm credibilidade, meu amigo. Não tem por onde não passar. Olha, disso. Tu sabe o que que é bom, Rubens? É, eu acho que você passa por isso. Não. Você chega num canto, a perguntar pra mim, não sei, sabe, tu acha ruim ser sempre comparado filho do Paulo Oliveira? Por que que eu vou achar ruim? Chega no canto, eu escuto. Ah, posso ser da filho do Paulo Oliveira? Eu escuto, sabe? Eu faço de doido pra... Aí eu vou passando. É bom. Tu sabe por quê? Porque ele deixou coisas positivas e vem deixando coisas positivas. Assim como eu, assim como você. Você chega no ambiente, você é bem recebido. Certeza. Você sabe que são pessoas que lhe dão credibilidade. Você chega na casa das outras pessoas, você chega num restaurante, você é bem atendido por um cara que te conhece. Não sei. Isso por quê? Porque a gente faz um trabalho legal. Aí aquele cara que só faz bater, só faz falar mal, vida curta, só anda só, é um cara infeliz, é um cara que tem problema em casa. Vá atrás. Exatamente, ele é infeliz na vida, infeliz no trabalho. E, rapaz, tem gente, por incrível que pareça, daqui, ele fica incomodado com o sucesso dos outros. Tem gente que vive disso, viu, Cícero Paulo? Inclusive, tive ontem com o Cícero Paulo, eu disse, Cícero, tu tem uma vinheta lá no programa. E ele mora aqui na Messejana, Cícero Paulo, nosso companheiro. Mas muita gente mora aqui na Messejana. Quem não mora se esconde, né? Mas esse detalhe é bem especial que você falou. Outra coisa que eu quero citar aqui no nosso programa, aliás, você falou um negócio bem... um destaque bem especial. Você trabalha, tem um expediente na prefeitura, numa secretaria da prefeitura, que é uma secretaria da juventude. Juventude. Onde você precisa trabalhar. Um cidadão que me liga uma hora dessa não tá me ouvindo, né? Não tá assistindo, né? Um abraço, Priscila. Antes, porém, contudo, antes desse detalhe especial, o Gil, a turma aqui do Mercê Folia, que é o maior pré-carnaval de Fortaleza. Já viu aí do Mercê Folia? Já. É, aqui tem o Jean. Samba. Estou te acompanhando. Um abraço, Rubão. Um abraço pra você, Jean. Rubão! Maiana Diogo. Maiana Diogo é minha mulher. Ah, yeah. É, pai, monitorando. Aí, rapaz, um abraço pra você. Ludmilla, minha sogra. A mãe do Rafael. Mãe do Rafael. Um abraço pra vocês. Rapaz, esse detalhe. Eu também hoje sou casado, tenho um filho. Cara, bom demais. Essa situação familiar, ele faz com que a gente tenha outra reflexão da vida, da profissão. Isso faz com que aguce a nossa profissão, a nossa responsabilidade. Claro. Né? E eu acho que, por tanto seu pai propagar esse detalhe da família, por tanto ele falar de família, que a gente vê que esse espelho da criação hoje está na situação. Tá. Não é isso? Tá, assim foi passado os ensinamentos e assim eu tenho tentado cumprir, né? Pronto, agora me diga um pouquinho da tua experiência. Isso foi antes de ser repórter e vou relatar novamente que a gente escutando o seu pai, a gente ouvia relatos diários da sua partida, aliás, da sua temporada nos Estados Unidos, né? É, fui pra estudar, né? Aproveitei a oportunidade que meu pai teve condições de me mandar pra lá. Certo. E passei um ano e meio estudando lá, era pra ter passado um ano. E gostou? Gostei e fiquei mais bastante tempo Tem essa história do adotado? É uma família? É o programa, né? É o programa de intercâmbio. Certo. Eu fui adotado por uma família americana. Mas você paga alguma coisa à família? É verdade, não, eles parece que ganham uma isenção em alguns impostos e tal, para receber você. Certo. Mas é uma experiência fantástica, entendeu? Assim. Você conhecer outro país. Até hoje eu falo fluente. As oportunidades que eu tive de viajar, fui com minha esposa pra lá
assim, agora há pouco tempo, não é isso? Ano passado, eu acho. Fui pra Nova York, minha mãe e minha mulher. Certo. E foi, assim, o inglês afiadíssimo ainda. Maravilha. Eu acho que pra gente é importante. Tudo que você puder agregar... Agregar é importante. Agregar é importante. Tanto que, ó... Onde foi que eu fui usar, rapaz? Na Copa do Mundo. O inglês aqui, trabalhando. Rapaz, veio aquele Kobe Jones, que é um jogador de futebol... Kobe Jones, eu acho. Jogador de futebol... americano, futebol, soccer mesmo, certo. Futebol, e uma jogadora, e a TV, rapaz, manda o Sadar, só tem o Sadar, e manda o Sadar, eu fui lá entrevistar os caras e tal, uma matériazinha em inglês e tal, legal, pro portfólio da gente, né, claro, exatamente. Tudo valoriza, tudo agrega, né? Tudo agrega. O que tiver de bom de agregar, né, é importante. Antes de começar o nosso programa, a gente tava citando aqui um detalhe do Iron Man, que aconteceu esse final de semana aqui, você, além de todas essas atividades, você ainda se dedica um pouquinho pra correr? Mas, eu era mais metido a triatleta, sabe? Eu vi você. Era, tava empolgado e tal. O Breno aqui trabalha comigo é triatleta. Eu acho que tudo relacionado ao esporte é bom pra vida da pessoa. Você é escândalo! Valeu, racha. Tudo que for relacionado pra vida do esporte da pessoa, eu acho é bacana. Eu sou de uma pessoa, porque eu sou assim, eu gosto de ir pra locais onde eu gosto das pessoas. Eu gosto de conhecer novos grupos de pessoas que me agregam. Certo. Hoje eu não tô mais na assessoria, né, porque eu tive uma lesão, e por conta dessa lesão, aí você acaba desestimulando um pouco, tô tentando voltar. Certo. Vou voltar. Meu sonho é fazer um Ironman, como muitos amigos fizeram agora, o próximo ano, se Deus quiser, eu vou fazer um Ironman. E, por exemplo, eu tô frequentando agora um grupo de casais na igreja, no Novo Caminho. Ótimo. Pessoas fantásticas. Aí você vai conhecendo pessoas boas. Qual o mal que tem, né? Nenhum. É bom demais, cara. Tudo é bom pra gente, você ir pra locais onde você se sente bem. Vai ter tem um ditado que eu não sei bem qual é, mas se você se juntar com pessoas boas, você cresce. É impressionante isso. Isso é a pura verdade. As forças positivas... Forças. Quem disser que não acredita, eu acredito muito. Eu acredito total. Eu acredito quando eu chego perto de pessoas e me dá algo ruim. Eu sinto essas coisas, eu sinto, sabe? Eu não me sinto bem em certos locais, eu prefiro não estar, entendeu? E eu sinto em certos grupos que me fazem bem, que fazem ser uma pessoa, né, melhor. Tem um detalhe que é do esporte, que você já foi campeão brasileiro... Na época eu fazia hipismo, né? Ah, hipismo, exatamente. Eu fiz hipismo durante 12 anos da minha vida. Que não é esporte barato, viu? Não é fácil. Naquela época era barato, hoje não dava não. Eu fui campeão cearense 8 vezes... Fui campeão Norte-Nordeste 12 vezes. Fui terceiro lugar no Brasil. Certo. Fui quinto lugar no Sul-Americano. Isso circulando o Brasil inteiro. O Brasil inteiro. Quinto lugar no Sul-Americano, na minha categoria. E pra levar o cavalo, como é o negócio? Caminhão. Porque era tudo aqui no Brasil. Não, mas mesmo. Aí é uma turma, né? Vai o caminhão com vários cavalos. São competições, certo. A gente tem as equipes, né? Aí eu era da equipe... Programa do Rubão. Eu era da equipe principal do estado de Ceará na época, né? Passou quantos anos, Sadal? Passei 12 anos fazendo hipismo. 12 anos? Eu tenho... Era uma égua, um cavalo, o que era? Eu tive 10 cavalos, mas não é 10 ao mesmo tempo, certo. Né? Você vai trocando, por vai trocando. Porque é preciso fazer essa mudança? É porque, assim, o cavalo, ele tem o limite dele, né? Certo. Aí chegava de no anos? Limite de altura. Ah, tá certo. Aí eu passava por mais... Pra ele pular mais. Pra mais alto, né? Mais alto, aí ia mudando. Certo. Mas eu fiz bastante tempo desse esporte e conheci o Brasil inteiro. Foi minhas primeiras viagens, que eu comecei com 11 anos, né? Olha aí. Eu sempre fui desgarrado, né? Lá de casa. Rapaz, então, inclusive, numa dessas suas viagens para os Estados Unidos, seu pai disse que conta, ele conta no rádio, até hoje ele ainda conta, que ele chorou assim para mais de uns 3 dias. Foi, rapaz, é todo brutão, né? Mas chorava. foi bom. Tem foi mais bom. Gente aqui participando, olha, quem tá participando agora ao vivo no nosso programa, o nosso queridíssimo amigo Will Nogueira. Tá aqui, Will? Falando aqui na interna do Facebook. Rapaz, Will, gente um muito boa. Um abraço para você, você sabe que eu sou um seu admirador. E eu, quando eu comecei o Webfest, só rapidamente citar isso aqui. Rocha. Eu tô ali pelo... Sinta-se em casa, Maru. Eu estou ali pelo Sistema Verdes Mares e aí, de repente, me deparo com o Will. Aí ele olhou assim pra mim e disse assim, eu estou lhe assistindo. Né? Aí eu disse assim, aonde, rapaz? Porque pra mim era um negócio secreto, tal, que eu ia desenvolvendo. Aí eu disse, no Webfest. Ele foi um dos primeiros a me incentivar. Inclusive, eu tive uma breve passagem pela TV Diário. Mas antes de comandar o programa Rock and Roll, o Will Nogueira tinha me chamado para fazer as externas do programa dele, que era o Sábado Alegre. E por ironia do destino, a gente acabou não conseguindo fazer. Eu fiz alguns pilotos, mas nós não conseguimos. Mas eu sou um admirador
tremendo do trabalho do Will, porque é um caba bom. Gente muito gente boa. Boa. Gente muito tem boa. Tem mais gente participando aqui também, o Francisco César Cavalcante, abraçada, grande profissional, filho do Marco Comunicador. O Francisco César é o pessoal lá ali da Caracanga, ali em Taitinga. Ah, rapaz, então, é o Chico Lion. Chico Lion, da família lá. Gente, boa demais, viu, bebê? Ô, Davi da Mata, tudo bom? Fala, Rubão. Garoto, já são 11 horas e 58 minutos, nós vamos passar apenas os 15 minutos que... 11 horas e 58 minutos. Rapaz, tu tá profissional demais. Alguma dica aí do Doutor Real? Nada. O negócio tá ruim, viu? Mas todo canto tá ruim, viu? Olha, lembrar também que, assim, se você... Você que está aí agora na rede mundial de computadores, você que está no seu celular, no seu computador, se você tem o seu comércio e se você anuncia na sua página do Facebook, se você quer dar mais dinamismo à sua página, à sua publicidade, faça sua propaganda aqui de áudio e vídeo com o Estúdio Webfest. Não é isso, meu amigo Davi da Mata? Sim, Rubão. Parece que você tá meio longe do microfone, tá, né? Tá com delay, tá com delay. Será que é a falta do cantor? Que a gente tem um cantor aqui, porque esse programa Verba ainda tava fraco, nós estamos atrás do patrocínio. Aí todo o programa do Jô tem uma banda, do Pochá tem uma banda, do menino do SBT tem uma banda. Nós arrumamos uma voz e violão num cara que só sabia tocar uma música. Aí era a nossa atração. Só que ele arrumou um trabalho de panfletagem. Ele arrumou um trabalho. Se abandonou. Aí disse assim: não. Tá errado. Foi desse jeito, Fabão. Aí ele disse assim: não, agora arrumei um emprego e vou trabalhar. E foi o único cidadão que aqui arrumou. Ele arrumou publicidade. Foi o único cara que ganhou dinheiro aqui e abandonou a gente. Pra você ver como a vida de televisão. Ingrato. É ingrato. Meu amigo Paulo Sadá, deixa eu lhe fazer mais uma pergunta aqui, ó. Antes, porém, contudo, como sempre digo, Ludmilla Cisne Diogo. Não, bonito, né? Rapaz, mano? Que coisa é essa? Minha sogra. Ah, é ela? É. Um abraço. Rapaz, a família toninha, rapaz, tô te dizendo. Que coisa boa. Eu não sou chegado, Ricardo não, Camelo também moral. Compartilhou aqui a nossa entrevista. O Jean, a minha queridíssima Rita Regina, minha sogra. Gente boa, essa aqui é gente boa, viu? Ah, é? É gente boa demais. Dá não. Tô Jordano muito Magalhães, o homem da... A única sogra. É claro, né? Da WebGT, um abraço pra você, meu irmão Alessandra, pra muita gente, o DJ André Vezaruski, também tá conferindo DJ no programa, André, um abraço pra você. Meu querido Paulo Sadá, me diga, me responda qual a sua, quais são os seus planos em relação à questão da comunicação? Você tem algum projeto associado que você já vem desenvolvendo? Eu estou ouvindo ali aquela conversa de bastidores, porque acredito que vai vir aí um programa especial pro profissional. Cara, existem... Eu acho que o sonho do profissional é crescer na profissão. Eu sou escadinha, né? Eu me vejo começando como um telefonista produtor. Certo. Que virou produtor, que virou editor-chefe do programa, virou repórter... Eu já apresentei alguns programas e eu acho que o sonho, logicamente, ter o seu programa. Já gravei piloto programa de rádio, tenho vontade de programa de rádio e tenho vontade, logicamente, do meu programa de televisão. Mas eu acho que é tudo no seu tempo. Certo. Ontem a gente tava na pregação lá na igreja. E tudo é no tempo de Deus. Tudo a gente tem que ter paciência. Mas você tá trilhando ali no caminho certo. Tô trabalhando para isso. Tá ali, né? Não tenho problema com horário, não tenho problema... Isso é bom. Onde me colocar eu faço, o que me botar para fazer eu faço. Vamos botar eu danço. É, né? Tô dançando, não tem problema, a música que tocar eu tô lá. É isso aí. Se for para chorar eu choro, se for para cantar os parabéns, canta. Maravilha. E eu acho que na hora certa vai aparecer. Eu não sou um cara infeliz na profissão, eu só tenho a agradecer. Todo ano eu consigo novas conquistas, todo ano eu tenho novas felicidades, né? São objetivos que são alcançados, são crescimentos que eu tenho para mim, seja para minha vida, seja para o meu engrandecimento profissional. Então eu acho que eu não tenho a reclamar nada. Todo ano eu tenho alcançado meus objetivos. Maravilha. E eu acho que o programa, se tiver de vir, vai ser muito bem-vindo. Se não vier agora, eu acho que vem depois. Mas uma hora vem. Você tem uma ideia pra ele? Tipo assim, rapaz, um programa do domingo, eu virar um apresentador do domingo. Não, eu quero ficar nessa linha editorial do jornalismo. Eu quero... Você tem algum plano especial? Eu queria um programa, eu almejo um programa de informação, porém com um pouquinho de diversidade.
Certo. Entendeu? Diversificar um pouco as notícias. Certo. Eu queria. Eu acho fantástico. Aí eu acho mesmo. A forma que se é abordado o programa. Não o programa policial, mas o programa daquele BAC, né? Do BAC. Eu acho muito bacana a rapidez e a velocidade de informação. Ele não fica... Não vai a idade dele de estar aparecendo. É. E tem um detalhe, o Silvio Santos, você está falando do BAC, uma coisa assim. Aí o Silvio Santos botou um cabo às 5 horas da manhã, um menino, velho, de 18 anos, que dança aqui na mesma linha do BAC, porque é algo que está acontecendo e é a realidade. Mas boa sacada essa aí, porque viu? Porque hoje em dia, o que eu vejo? É, a gente que tem uma pergunta aqui pra você, viu? Já tem uma pergunta aqui. Mas o profissional, isso. Muitos profissionais que entram na TV pra aparecer. Certo. Não tô generalizando. Isso, eu sei. Automaticamente, tu tá na TV, tu vai aparecer, claro, né? Claro, exatamente. E outra, o repórter não é matéria. A matéria é lá, você é o informado, você é o que conduz, né? Você faz transmitir aquela matéria. Então não tem necessidade de querer aparecer. Você é coadjuvante. Por isso que eu gosto desse estilo. Ah. Olá, boa tarde, amigo. Estão ao vivo de São Paulo. Vamos pá, matéria, tá, programa rápido, não sei o que. Ele volta, brinca e tal, certo. Tal, sorri, pá. Matéria. Eu acho legal esse estilo. Deixa eu lhe perguntar um detalhe também bem especial. Estamos em Fortaleza, estado do Ceará, terra do humor, terra do sol. Você acha que todo e qualquer programa que cearense tem que ter um teozinho do humor, dessa graça do cearense? Eu acho que o Faz parte, né? É. Eu tava assistindo esse final de semana Netflix com meu pai. Certo. Nós estávamos assistindo aqueles vários humoristas de stand-up lá pro lado de São Paulo, Rio de Janeiro. Certo. O estilo deles é muito diferente do nosso, cara. Total. O nosso artista, ele é muito engraçado. Total. O cearense já é engraçado. Tem o cearense tem a tirada dele, é natural do cearense. Eu acho que não tem como, não tem por que você ir de encontro à sua essência. Claro. Se você deixar se soltar, todo mundo tem uma veiazinha de humor. Cômica, todo mundo tem. O cearense tem uma vertente. Tem cearense que é bom de respostas rápidas, tem cearense que é bom de imitação, tem cearense que é bom de paródia. Mas alguma coisa o cearense mas faz. Todo cearense tem faz. Um teozinho assim. Eu acho que não, você não pode ir de encontro à sua essência, entendeu? É. Eu falo isso porque, por exemplo, o Paulo Oliveira, eu tenho um detalhe bem especial com o Paulo, o Dino Boy uma vez aqui, porque o Paulo foi um grande palavra não é essa, mas eu vou dizer. Ele sempre descobriu talentos, não necessariamente da música de sucesso, mas sim do anonimato. Babado do Pandeiro, em vários outros. A oportunidade que o programa deu oportunidade. Dava na então, época, sim, mas nem todo mundo dá oportunidade. Não. Nem todo mundo dá oportunidade a quem não é nome. Todo mundo quer tirar um pouquinho da casca do artista. Isso é verdade. E seu pai sempre dá oportunidade. Aí o Dino Boy uma vez fez um CD só com essas marmotas. Aí pegou o CD, fez uma capinha e tal, não sei se você se lembra. Lembro. Inclusive o Seu Bonfim que trocou o carro graças a esse CD. Que vai vendendo, vendeu? Vai vendeu, vendeu demais. Aí o Dino Boy fez aqui pra poder parabenizar ou homenagear o Paulo, mandou pra aqui. É assim, as melhores e as escolhidas do Paulo Oliveira e mandou pro Paulo. Aí o Paulo, rapaz, um CD que maravilha, tá aí o pessoal na rádio. Rapaz, como é que eu compro esse CD? Como é que eu compro? O Bonfim vendendo pirata. Olha, meu amigo. Só deu o Bonfim na parada. Foi. Meu irmão trocou o carro. Aí um dia eu tô lá. Paulo me chamou lá pra Calcaia ali na Galinha. Como é nome? Galinha Caipira. Aí eu tô lá e o Joaquim Stende. Joaquim. Aí estamos lá no Joaquim. Chega um cidadão. Para o carro, desce com o CD na mão. Aí diz assim, pô, você pode autografar aqui o seu CD? Aí, pai, isso é bacana, é o reconhecimento. É a reverência, né? É o reconhecimento. Porque não era cantor, não era o artista, mas foi responsável pelo sucesso. Inclusive, naquele CD tinha o gol do Zezinho, tinha um vereador que brigou com uma mulher no a câmera, na câmera. Pá, confusão. Desqualificado. Pai. Mas tem desses detalhes bem especial. Tem. Sadá. Cara, eu quero te agradecer. Mas cadê a pergunta, mano? Ah, é mesmo, peraí, tenha calma. Olha, quem tá aqui? Eliseu Neto. Um abraço, Eliseu. Eliseu é modelo aí da Messejana. É que, mesmo, daquela, rapaz? É, daquela revista. Não tem a revista aí? A revista aí da Messejana? Quem faz é o... É o Márcio Freitas? Márcio Freitas, é modelo. Ixi, Maria. Tá aqui a pergunta, ó. Minha mãe tá assistindo, ó. Minha mãe, Dona Joana.
Dona Joana, um abraço, felicidades, um abraço pra você. Meu pai também tem outra história, bem antes da pergunta, bem particular com a sua família, que o seu pai, quando comprou, segundo ele, né, o primeiro carro novo na casa, ele comprou, não gostou do carro, era um Golzinho na época. Gol branco. É, não, era um Gol cinza. Aí ele não gostou do carro, aí disse, não, quero vender. Dino, tu quer comprar? Aí meu pai comprou o carro, comprou o Gol, a gente passou muito tempo com esse Gol, aí depois ele comprou um Apollo. Foi um Apollo, se lembra, né? Ele conta essa história muito, que vendeu um carro pro Dino Boy. Mas a pergunta é o seguinte, Eliseu Neto, que ótima entrevista, parabéns Mário Rubens, um abraço pra você, Eliseu. Dani Frota, ela aqui é assessora do Tirolipa, viu? Ah, é? Um abraço pra Tirolipa, meu amigo, meu irmão, vez ou outra eu falo com ele no WhatsApp. Tá difícil. Sempre que eu falo, ele responde. Que maravilha, viu? Não, é assim, eu falar, ele responde. Acho que ele manteve esse carinho por mim, é. Abraço, Tirolipa, inclusive, ele sempre. Tá mais difícil de vê-lo, porque agora ele fechou uma parceria com o escritório, né, Davi Damas? Um escritório de São Paulo, que inclusive eu fiquei sabendo esses dias que ele pediu escritório pra ir em casa, porque tá fazendo tanto sucesso e a agenda é tão cheia de show. Graças a Deus, merece. Mas ele tem que, inclusive ele disse pra mim, assim, pá, eu tenho que trabalhar muito, que a casa aqui foi cara, que ele tem um palacete ali no Alphaville, que não é brincadeira, viu? Que maravilha. Merece. Antônio Marcos quer saber de você, da sua experiência na política. Eu sei que você não se tornou um político, mas fez a campanha, percorreu as ruas de Fortaleza, esteve envolvido nesse processo, ele quer que você cite um pouquinho como foi essa experiência. Sobre a campanha atual? Sobre a campanha de 2012, você querer ser o político, ser o vereador de Fortaleza. Assim, do que eu pude sentir é que o povo, ele ainda, ele meio que erra. Ah. Ele se deixa ser ludibriado ainda, às vezes, por maus políticos. Você acha que... Eu não tô generalizando. Eu acho que... Né, eu posso dizer que tivemos mais excelentes escolhas políticas nessa do que na passada. Tanto porque essa teve quase 70% de renovação. Tá, então, eu acho que politicamente a gente vê o povo pedindo inovação, pedindo mudança. Certo. Eu tive uma experiência política de muita traição, foi minha campanha, onde praticamente eu tinha uma campanha considerada vitoriosa. Certo. Foi minha campanha, com proporções grandes. E fui muito traído pela questão da falsidade. Onde muitas pessoas se comprometem e no final das contas se deixam se vender, se comprometem e mudam de opinião rápida, entendeu? Então, eu aprendi muito na minha campanha. Eu vejo uma Fortaleza que vem mudando muito de 2012 pra cá. Positivamente, eu acho. Ótimo. Se você tiver a oportunidade de viajar para outros estados no Brasil, você vê a diferença que tá Fortaleza. Isso é disso. Você tá entendendo? Você vê a diferença. Tá perfeita? Não tá, tá longe. Mas nenhuma outra cidade de Fortaleza do Brasil tá perfeita. Não tá, tem muito. É muito. Mas é melhorias muito, consideráveis. Tem muito o que fazer. É. Tem muito o que fazer. Eu citei pra você que a cidade não para de crescer. Não para. Esse inchaço de gente chegando, se desenvolvendo, não tem mais espaço. Eu tive a oportunidade para os Estados Unidos tem um ano e pouco. Não. Lá não para de reforma, cara. Onde tu passa, tem ruas interditadas, tá fazendo viaduto. Por quê? Porque a cidade não pode parar. Porque a todo momento tá nascendo, todo momento tem gente tirando carteira e comprando carro. Vai aumentar a quantidade de carro na rua, vai aumentar a quantidade de gente. Todo momento tem gente querendo estudar. Né? A cidade tá em processo de desenvolvimento constante. Então esse processo é muito rápido e para acompanhar ele com a cidade que estava parada há muito tempo, entendeu? É difícil para pegar o ritmo para voltar ao crescimento. E eu acho que esse impacto aí que o Roberto Cláudio conseguiu fazer na cidade, que foi esse impacto de mudança. Você de teve mudança, essa sensação na cidade, que a cidade realmente está transformando, rapaz. Ah, não tem isso, tem isso. Mas tá fazendo. Mas a pergunta é o seguinte. Dentro de 2012, com a experiência de 2012, com essa experiência que você está tendo em uma secretaria, acompanhando passo a passo da administração, você tem pretensões de se candidatar novamente? Anote o nome. Próximas campanhas de vereador, se der tudo certo. Aguarde cartas. É. Provavelmente meu nome estará aí na lista. Que bom, parabéns. Sabe, mais gente aqui participando aqui, ó. Vamos aqui, a Karen Lorena Oliveira, quem é? Minha prima, pessoal, tem família, rapaz. Aí, a família é unida, né, Rubão? É, pelo menos é unida. A família é unida.
Sadá, aproveitando aqui a oportunidade, a gente tá finalizando nosso programa. Ô, produtor, que negócio é esse do horário aí? Hã? Highlander, meu. Aproveita, rapaz. Olha, você citou um detalhe bem especial que eu não lhe perguntei, mas eu quero lhe perguntar agora no final. Hoje o comunicador, o apresentador, o repórter profissional de jornalismo, ele tem que estar atrelado à questão da publicidade. Claro. Você tem a ver jornalística e de publicidade também? Você é um bom vendedor? Eu sou ambicioso. É uma virtude, mas também não é muito positivo às vezes. Certo. Mas se o Real tiver lá, a gente vai buscar. Doutor Real tiver lá, a gente vai buscar. Quem é que não gosta, quem né? Quem não gosta. Agora você, jornalista, é também empresário. Você é dono de uma locadora de veículos. Fala sobre isso e fala aqui um pouquinho pra quem tá na net. Quem quiser alugar um carro. Ah, quem quiser alugar um carro, o telefone tá aí no meu Facebook. Acesse aí o Facebook do Paulo Sadá, o Instagram Paulo Sadá, S-A-D-A-T. Temos uma locadorazinha aí pra você dar uma voltinha de carro. Fica, né? No Osso Soares, né? É, o escritório agora tá na Joaquim Nabuco. Certo. A gente transferiu pra lá porque fica mais próximo pra mim, por causa dessa correria, né? Certo. Aí a liga mais perto da TV, fica mais fácil pra claro, mim. Claro, claro. E a correria é essa. Eu acho que dormindo a gente perde tempo. O importante é estar acordado e trabalhando. Sadá, eu quero te agradecer. Realmente a gente já passou até um pouquinho do horário, mas... Passou rápido. Passa rápido. Quando passa um bate-papo rápido. É bom, passa e é agradável. Eu queria realmente te parabenizar, porque esse aqui é um projeto independente. Eu não sou afiliado a nenhuma rádio, não sou apadrinhado por ninguém. Isso aqui é uma coisa que eu venho desenvolvendo. E eu acho que a Webfest, o Rubão encontrou um formato atual, né? Dinâmico, que tem essa questão da interatividade para a gente poder participar e fazer um algo diferente. Eu quero te agradecer por acreditar no meu projeto, por acreditar em estar aqui batendo um papo conosco e dizer que as portas da internet aqui através da Webfest estão abertas para o meu amigo, meu irmão profissional, grande jornalista Paulo Sadar. Eu que agradeço a oportunidade, você sabe que eu estou do seu lado. Obrigado. Você sabe que eu confio no seu profissionalismo, me admiro como profissional e parabéns pela iniciativa. Eu acho que tem tudo para dar certo. É tendencioso esse mercado, eu acho que você tá aí e tenho quase certeza que a tendência realmente é crescer, Rubens. Acredite no seu projeto, faça com amor. Com certeza. E vai dar certo, entendeu? E a gente vê aqui a interatividade das pessoas, grande. Agrada. Com certeza. E acho que é só continuar e acreditar. Agradeço mais uma vez a participação de todos, o convite, chamando, tô aqui toda hora, só avisar. Seu amigo vai estar aqui pra você, meu irmão. Agora eu queria lhe fazer o próximo convite, a gente trazer o Paulo também pra gente. Ah, pai, vou falar com o Dino ele. Boy, o Dino Boy e o Paulo, bora, e a gente aqui. A gente vai se perder na conversa, porque a conversa ali vai ser boa. A gente vai falar de pois política, então, das vamos, campanhas, vamos, né? Vamos. Fica aqui o compromisso que eu trago. Ótimo, pode deixar. Tranquilo. Obrigadão. Davi da Mata! Fala, Rubão. Tá tudo beleza, né? Beleza. É porque ele é o sombra do programa. É, né? O sombra. É o sombra. Né? Agradeço o nosso convidado, essa participação. Valeu, Sadá. Valeu, Davizão. Tá aqui nesse buraco aqui atrás, né? Aqui. É. Obrigado. Obrigado, Davi da Mata. Até amanhã, se Deus quiser. Amanhã, entrevista, o bate-papo é com o Alano Maia, o presidente da PCDEC, Associação dos Cronistas Esportivos do Brasil. Meio-dia. Conhece o Alano Maia? Minuto. Gente boa. Vamos embora. Como diz o Matuto, a gente vai ficar por aqui porque nós estamos morrendo de fome, né, Sadá? Não é doido, mas já tô trocando os olhos já. Bora. Valeu, valeu. Valeu, gente. Um abraço. Até amanhã, se Deus quiser, ele há de querer. Valeu, Davi da Mata. Vai. Valeu. É o Silveira no piano. Às vezes acho que devia te dizer mais vezes que te amo e que te quero mais que qualquer coisa. Por essa noite vem morar aqui, aqui, vem. Tem gente que chega e muda os planos.